Olá, aluno! Bem-vindo à disciplina Diversidade na Educação, neste oitavo período do curso Licenciatura em Informática. Meu nome é Alana Chimene Silva e serei a responsável pela disciplina. Trabalho com educação há 20 anos e estou há 5 anos no IFES, ministrando disciplinas na área de linguagens. Sou formada em Letras e especialista no ensino de línguas, mas trabalho também com palestras sobre o tema, como voluntária. A disciplina Diversidade na Educação foi pensada para contribuir para que você tenha um bom embasamento teórico para lidar com questões que permeiam o debate sobre a diversidade na escola e na sociedade. Foram selecionados textos e vídeos que trazem importantes reflexões a respeito dos diversos conceitos que problematizam a questão da diferença nos seus variados âmbitos, tais como raça, etnia, gênero, educação especial, educação de minorias e etc. Dessa forma, será de grande relevância o estudo meticuloso e atento, a participação nas atividades propostas, de modo a favorecer não apenas o seu sucesso na disciplina, mas, acima de tudo, a elaboração de uma compreensão ampliada dos aspectos que envolvem a discussão sobre a diversidade na educação, contribuindo, assim espero, para a realização de práticas mais adequadas às demandas dos diferentes sujeitos que se fazem presentes nas escolas do Espírito Santo e do Brasil. É muito importante que cada etapa seja feita no prazo certo. Cada semana apresenta uma agenda e atividades a serem desenvolvidas. Procure seguir as atividades conforme planejadas nas semanas. Não deixe acumular atividades. Estude, dedique-se, pois o reconhecimento será uma simples consequência desse esforço. Um forte abraço, bom estudo, sucesso!